Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM. Tony Mel, o nosso colaborador habitual, estreia-se hoje com a sua primeira crónica do ano de 2022. Bom dia, Tony. Bom dia, João. Bom dia, auditório da Rádio Alvor. Hoje escolhi o tema a inflação galopante. Nos últimos meses do ano passado começou a verificar-se com alguma pertinência e equidade um processo inflacionário que terá tido origem, nomeadamente, no elevado custo da energia. A verdade é que começou pelo aumento constante e exagerado no preço dos combustíveis e, logicamente, o preço dos combustíveis onerou automaticamente todos os produtos, nomeadamente, e até os produtos alimentares essenciais à população. E o que é que nós verificamos? Verificamos que o preço do peixe, o preço da carne, têm sofrido aumentos significativos que, por exemplo, no caso inclusive do frango e da carne de porco, que é a chamada carne mais acessível ao pobre, tem sofrido um aumento que é deveras preocupante. É uma situação que os governos, tanto o de Portugal como os de outros países europeus, não podem efetivamente controlar. Ademais, há tempos, numa crónica que eu li e fiz aqui para a Rádio Alvor, falei no problema dos abastecimentos a nível internacional pelo congestionamento dos portos. Isso também veio, obviamente, encarecer os produtos. Perante este cenário, o que é que nós podemos pensar? Podemos pensar que a situação do povo português não será famosa nos próximos tempos. E porquê? Porque o aumento do ordenado mínimo, sem dúvida, essencial e fundamental, não foi assim tão grande. E há outro problema ainda maior, quanto a mim e na minha perspectiva, que é o problema dos ordenados da classe média, que não têm sido aumentados e refletem, digamos, um decréscimo na espontaneidade e na esperança que o povo português tem. Dizem os governantes a nível internacional e inclusive os nossos que o processo inflacionário é um processo transitório e que provavelmente ainda este ano recomeçará o retrocesso nesse mesmo processo. Só que, como se costuma dizer, burro velho não aprende línguas. E eu lembro-me perfeitamente quando foi da transição do escudo para o euro, produtos que custavam 10 escudos passaram por simplesmente para 50 cêntimos. Ora, fazendo uma comparação não muito linear, como é óbvio, à situação atual, o que é que poderá vir a acontecer? Um café, por exemplo, hoje já custa 75, 80 cêntimos, quando custava 60. Quando, efetivamente, esse processo inflacionário parar, pergunto eu, será que os preços vão voltar aos antigos? Não me parece. O mesmo se poderá dizer quando o IVA da restauração baixou, os preços mantiveram-se e não baixaram. Porque isto é típico nas sociedades económicas nacionais. Por isso, espero que tudo se recomponha e que isto que se vai verificando dia para dia com aumentos constantes na energia elétrica e nos combustíveis e com o consequente aumento que se vai verificando, esperemos bem que os preços, quando tudo se recompuser, voltem para trás. Senão,
o problema da pobreza no país acentua-se e, mais uma vez, Portugal começa a ficar cada vez mais na cauda da Europa. E esperemos que não, tenhamos fé e tenhamos esperança. Obrigado, amigos, bom dia e espero que tivessem gostado. Como diz o povo, Tony, a esperança é a última a morrer. Obrigado, um abraço. Adeus. Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM.